Bora galera do canal. Quem não foi inscrito, se inscreve, curta e compartilha nossas informações. É... Bom galera, só tenho a agradecer a todos vocês que acompanham o nosso canal, né? Que sempre está por aqui comentando, é... pedindo informações. Sempre que eu posso, eu respondo informações a todo mundo. Galera, quem quiser adquirir área técnica do sistema do Arla. O link está na descrição do mini curso de Arla sistema OLE, né? Todos as medições, como ele funciona, a gente responde tudo e vai com o material. Quem quiser adquirir 150 reais vai todo o material de Arla da Mercedes, né, do sistema OLE e vai junto o SCR, como vai os vídeos. Eu mando os vídeos para você. Se quiser entrar em contato, o link está na descrição. É isso aí. Vamos falar um pouco hoje de sensores de pressão. O que, que acontece? A gente nunca tá tem disponível é, um está um está, um está diagnóstico ou um raster no momento que a gente mais precisa, né? Nunca está disponível. Eu vim aqui para falar Medidas de sensor para como medir no multímetro, principalmente da linha reio, né? Muita gente não sabe, mas muita gente sabe. Mas serve para muita gente, é bom a gente ter essas informações. Resolvi colocar aqui o que é que acontece com o multímetro. Você consegue ter uma ideia mais ou menos quanto está dando de pressão no reio. Isso serve no diagnóstico. como você quer saber se a bomba de pressão está funcionando né? Se, se o defeito vai estar tá no bico Ou se realmente é a bomba que não está chegando combustível Porque no sistema como o Rio Você não adianta estar tá abrindo o cano lá Para ver se tem pressão né? Antigamente a gente via se tinha pressão nos bicos Abrindo lá, abria, pronto tem pressão, aquelas rotativa, rotativas né? Aquelas bochas CAV antigamente As unidades até dá para ver se tem chegando óleo lá mas o reio assim que você abre você já perde a pressão do sistema e o carro não pega esse teste com multímetro serve para você testar se está dando a pressão pelo menos de pré-injeção vamos lá para mostrar os parâmetros pronto como ó, algum ó, possui uma função o sensor de pressão do reio possui uma função em forma um modo de pressão de diesel Existe no tubo-reio. O tubo-reio pode atingir valores que chega até 1600 bar. <laughs> Varia muito, né? Variável. Pode chegar até 1600, mas dificilmente ele vai chegar a isso. Com multímetro, se você der na partida e alguém botar uma, um módulo de tensão e ligar lá o terra e pegar o fio vermelho do multímetro e ir lá onde mandar a voltagem, os valores das voltagens vai ser mais ou menos isso. Ó. Se tiver mais ou menos 400 bar, no momento de partida, vai dar 1,38. Se der 600 no reio, 1,80 volts. E assim sucessivamente, 800, 2,10 volts. 1000 bar, 2,40 volts. 1200, 12,68. Quer dizer que o que? Quanto maior a a pressão, mais vai aumentando a voltagem de tensão no multímetro. É uma forma básica para passar para vocês, para vocês entender como funciona. Nem toda vez a gente precisa ter um computador. Quando eu não tenho, eu faço o teste desse jeito. Bota a linha no, na, Ligo o multímetro em tensão, boto lá no aterramento e boto no, no, no pino de retorno de voltagem, que geralmente é o do meio né? Que é o AZB ou BR. Que sempre é de três pinos, a grande maioria. Então, você vendo com esses parâmetros com multímetro. Se der mil e... Se der 1 volt e 40, você já sabe que no momento que você está dando partida está chegando pressão no sistema como o eu. Com isso, você já elimina que a bomba está com defeito. Aí é onde pode ser uma das causas. Bico. né? Que bico de hoje em dia a grande maioria tem como travar. Né? Principalmente o sistema Delphi. Nessa renovação caminhoneta, ele gosta de travar. Por besteira trava. Não sei porquê. Uns diz que é porque a agulha pegou sujeira, não sei o que, mais trava. Na linha Mercedes não é diferente. O sistema dela faz da sprint mesmo. Você vai trocar uma junta de, de tampa de tucho, vai colocar o bico de volta e ele está travado. Às vezes você precisa mandar para o bombista para ele dar aquela calibrada, fazer uma real limpeza e colocar no lugar de volta e fazer todo o processo. Mas o intuito aqui é só passar que existe possibilidade, de medir com o multímetro a pressão do sistema Hale. Espero que vocês gostem, galera. Tá aí os valores, mais ou menos. Porque já chegou o caso do meu cara dizer: não, não, a bomba tá boa. Eu cheguei lá, ele não, ele não tinha computador, como eu não tinha no momento. Eu mudei com o multímetro e tava dando 1V. É, um aqui para pegar, não pega não, tá sem pressão o reio até que a gente eu descobri que era a válvula da do reio, na né? válvula de, de retorno do reio, que era lá era um Volkswagen. Aquela válvula que tem no fundo do reio. Troquei ela, pronto. Resolveu o caso e até mostrei a ele como funciona. Quando tá dando pressão, quantos milivolt dava de tensão. É isso aí, galera. Até a próxima.